Alô, galera e moto do Onda Bela, tô de volta direto do nevoeiro. Olha como é que tá hoje aqui a praia. Ah, mas tem onda, vou já pra água ali. E hoje, galera, vocês vão acompanhar aqui no canal, vai ter missão aí do Tatuí. O Tatuí tá aqui, vai aí ficar hoje, ele vai ficar realmente diferenciado. Então hoje a gente vai acompanhar aqui no Onda Bela a missão aí que a galera aí da Saltwood. Olha o Thiago aí já preparado. E olha, eles vieram aqui com a carrinha aqui deles aqui pra praia também, pra gente dar um surfzinho antes do trabalho. E olha aqui quem é que veio também. Oh, o Mike, mascote da Saltwood, né? Então vamos nessa ali pra água. Eu tô com frio, a galera já tá aí se trocando. Vou me trocar ali, vou pra água, vai ter umas ondinhas. E a gente vai acompanhar aqui tudo aqui no canal. Como é que é? Se inscreve no canal? Não dá, não chega. Ah, como é que é? Não consigo. Não consegue, já chegou ali. Galera e malta do canal, vamos a subscrever e a carregar no sininho para ter as notificações todos todas. Os dias. Ó, a galera já tá se soltando, hein, nos vídeos. Vai devagarinho, vai devagarinho. É, já estão ficando mais pró do que eu aqui no, nos conteúdos do Onda Bela. Corta. Corta, boa. Ei, bora pra água, bora? Aqui, aqui. Não aguentei não, galera, a gente faz xixi. Deixa aqui embaixo, aqui nos comentários, quem é que faz um xixizinho aí no fato, na roupa de borracha. Agora não é pra mentir não, hein, falar a verdade. Dá aquela bela e boa lavada, tirar o grosso. Ó, o nevoeiro tá limpando, já tá ficando com a carinha boa. Tá uma arolinha legal. Vai pra água agora, divertir antes do trabalho na camper van, Tatuí, iradona. Bora, que eu tô motivada aí pro surf de hoje e pro trabalho também no Tatuizinho, que eu tô vai ficar lindo. O mar tá pequenininho, mas muito divertido. Ah, é? Poxa, o GG me enganou, cara. Me enganou, GG. É só que ele fez. Sabe o que ele fez? Ele mandou ir na ruim, pra depois ele ficar com a boa. Irado. Botar mais pressão, mas tá muito divertido, galera. Mesmo. Ah, galera, já tá aí na missão aí do... Olha o que que vem aqui, ó. Já me dá um oi. Como é que é? Deixa eu ver aí, Thiago, como é que tá aqui o estilo? Vamos cortar aí umas madeiras, vai ser qualquer coisa hoje. Se querem ser a edição disso, tem que ser perfeita, hein? Tudo bem, fica muito feio. Fica não, cara. Não? Não. Ei, peraí, como é que vocês conseguem trabalhar com ele, hein? Tipo, não dá pra trabalhar com o Max, olhando? Ei, Max. Ei, mano. Ele gosta aqui do carinho, ó. Gosta do carinhozinho, né? Eu paro, ó. O que ele vem fazer? Então já sabe que nós jogamos. Aqui, ó. Ó, galera. Vou explicar pra vocês o que, é que vai ser feito aqui hoje. Hoje vai ter madeira. Vai começar a parte aí de revestimento da parede. Então, assim, ela já vai começar a ficar com ar bonitinho, né? Que agora tá com esse negócio aqui que é do isolamento. Tá meio assim, cachorro. Mas vai começar agora a entrar aqui as madeiras. Então hoje já vai estar madeirado. O Tatuí. Os meninos estavam com tudo aqui uma missão, galera. Pra botar. Eu tava só olhando aqui a primeira tabuzinha. Devorou um tempinho já. Como é que é, Thiago? Já tá. Primeira madeirinha da casa da Bela. Primeira! Primeira de
muitas. Já mostramos quando chegamos ao fim como é que está. E qual é a maior missão aí que tem para fazer? Agora estou um bocado nervoso, não consigo falar. Olha, Thiago. Nossa, já estou deixando o dinheiro aqui cair aqui na carrinha. Ei, galera, o Nuno e o Thiago estavam ali me explicando uma missão para fazer essa parte de madeira, porque eles têm que fazer madeira por madeira. Então eles vão medindo e vão cortando a madeira e vão colando, né? Eles vão colando ali aqui na ponta, no meio e depois no final. E aí depois eles vão, tipo, também ajeitando o tatuí. E qualquer van, né? Eles não são certinhos, então eles vão ter que fazer tipo trabalhinho de formiga, pecinha por pecinha. Então, ainda bem que eu não fui fazer, porque eu não ia saber fazer essa missão. Eu ia fazer super cachorro. E olha quem fica aqui direto, ó, pedindo carinho. Ó, o Thiago tá aí fazendo um negócio que não sabe nem que existia. Ele tá cortando ali um molde pra botar na ferramenta pra não machucar a madeira pra ficar bonitona. Caraca, eles da missão. É, galera, o Thiago tava falando aqui que ele levou hoje uma onda na cabeça e ele ficou passando mal. O Nuno vai explicar aí, vai contar a história. Não, fazíamos perder o artista sentiu-se mal e íamos perdendo o artista. Quem é que ia fazer a carrinha? Eu não era. Ó, galera, o que irá dessa madeira é que ela é tipo impermeável. Vai poder passar só tipo um paninho pra limpar. E o chão também. O chão é tipo impermeável. Então, a carrinha tá sendo feita pra euzinha, que pega muita onda. Tem fato molhado, roupa molhada, prancha molhada. E é irado, tipo, essas coisinhas que são importantes, né? Pra ter. Pro tatuí aí durar por muito tempo. Bela, acabou o azul. Acabou o azul. Não... É bom que tires fotografias, vai acabar o azul, bebê. Vai ficar só a madeirinha. Acabou. A Bela vai ficar com saudades aqui deste isso. Azul que ela fez. Ela andou aqui a dormir com isto, então vai ficar com saudades quando deixar de ver o azul. Vou ficar com saudade nada, tô dando pra ver a madeira. Ei, galera, o Thiago aqui tem que fazer aqui a missão de cortar. Acho que isso aqui tem quanto centímetro? Milímetros? Dois. Dois milímetros? Ei, não pode usar. Ele tem vergonha demais, meu Deus. Mas, ó, é só um pedacinho que ele tem que cortar. É muito o detalhe, se liga, pra fazer a carrinha. O Thiago tá aí na missão. Só não pode filmar, trabalhar. Bora lá, ver se cabe agora. Deu? Vai, pega. Deu. Galera e malta, trabalho de hoje finalizado. Uma missão pra fazer esse pedacinho aqui. Eu tinha colocado a GoPro aqui pra filmar ali pro outro lado, né? Pra fazer um time-lapse, a outra GoPro. E tinha 100% de bateria. Foi embora e nem deu pra terminar aqui a última madeira. Então, assim, missão zona. Agora vou ficar sem ver a carrinha, só vou vir pegar ela aqui na sexta-feira. Hoje é segunda-feira. Então, quando eu for na sexta-feira, já vai ter muitas coisas aqui já feitas e vai ser uma surpresa pra mim também. Mas, ó, o que vocês acham aí? Como é que tá ficando? Vai ficar irado, né? Eu tô achando irado já. Mas, ó, obrigadão por ter assistido até aqui. Lembrar que a galera da Saltude aí é uma empresa, né? Os caras aí trabalham com isso. Então, quem quiser saber mais de Saltude vai estar aqui embaixo, vai ter o Instagram deles e também o contato. E tô amarradona com o Tatuí, como é que ele tá ficando, a forma dele. Próximos vídeos aí vão ter aí novos cenários aqui do Tatuí e vocês vão acompanhar tudo aqui na Anabela, então não deixa aí de seguir o canal e dar aquele joinha aí que eu fico feliz. Quase, deu quase pra terminar isso aqui, mas faltou um pouquinho ali que a bateria descarregou, né? Vou deixar aí vocês com esse vídeo, mas tamo junto, espero que vocês tenham mesmo curtido o vídeo de hoje, fazer isso aqui com o maior carinho, galera. Espero que vocês curtam, tá bom? Beijão, tamo junto e até semana que vem, tem um vídeo aí por semana pelo menos, bora! Só o último recado aqui, o Thiago já tá ficando mais falante, o Nuno também botou até o óculos ali, ó. E aí? Estamos quase, vamos no bom caminho, mas... A primeira fase está completa, mais uns dias vai ficar perfeito. É. Sexta-feira temos qualquer coisa feita. Sexta-feira já vou pegar a carrinha para isso, para como? Ninjaria toda de madeira. Promessa da Saltude, né? Promessa da Saltude. Sexta-feira. Bora, galera, valeu por assistir o vídeo, tamo junto. Sim. E semana que vem eu tô de volta. We'll be right back.